A quinta e última mesa, que tratará do tema Como podemos construir um novo modelo de contrato social pós-pandemia? Pacto? Com a apresentação da vice-presidente do Banco Mundial, Minouche Shafik, autora do livro Cuidar Uns dos Outros e defensora da tese de um novo contrato social, convidamos Marco Bicudo, CEO da Vedacity e presidente do Conselho de Administração da CBEDES, e Emerson Capaz, curador do evento. Muito bom, pessoal. Boa tarde de novo. Faz de conta que eu estou chegando agora aqui, porque essa mesa final é muito, muito interessante. Nós tínhamos programado o seguinte, eu ia fazer com a Minouche Shafik um bate-bola com ela, uma entrevista direta com ela. Ela não tinha como vir para o Brasil e nós íamos fazer uma entrevista, ela lá em Washington e nós aqui em São Paulo, falando sobre o livro e sobre a necessidade de um novo modelo de contrato social. Ela aceitou, inclusive, o convite que eu propus para fazer o Roda Viva. E ela gravou o Roda Viva semana passada. Ela demorou aí praticamente 3 horas para fazer o Roda Viva, Bicudo. Foi espetacular o Roda Viva dela. E não conseguimos uma agenda para conseguir fazer a entrevista que eu gostaria. Qual foi a saída? Nós vamos ver agora aqui, que vocês vão se deliciar. E eu me propus, junto com o Bicudo, fazer a interação, e depois também com vocês. Vamos dizer assim, a gente acabou fazendo um condensado das principais partes do Roda Viva sobre os temas relevantes que nós vimos hoje ao longo do dia e que vão ser, para nós, inspiradores do que vem pela frente. Então, eu já combinei com o pessoal da gravação, nós vamos passar um trecho, interromper sobre os temas que a gente vai comentar e continuamos assim para não ficar uma coisa muito longa dela. Vocês vão gostar do que nós vamos fazer. Vamos lá. Pode ir, produção, por favor. Da infância passada em bairros pobres de cidades do sul dos Estados Unidos, ao título de baronesa e membro da Câmara dos Lordes da Inglaterra, foi uma longa trajetória. Os obstáculos foram inúmeros para a filha de imigrantes egípcios. Nos primeiros anos, ela passou por 10 escolas até chegar à Universidade de Massachusetts, onde se graduou em economia. Conquistou um mestrado na London School of Economics e um doutorado em Oxford. Aos 36 anos, foi a mais jovem vice-presidente do Banco Mundial. Na sequência, outros cargos de direção no Fundo Monetário Internacional e no Banco da Inglaterra, além de uma condecoração recebida da Rainha Elizabeth II e a indicação para a Câmara dos Lords. Atualmente, é diretora da London School of Economics, uma das mais prestigiadas do mundo. Well, so just to give a few examples, we currently live in a world in which more women go to university than men, and yet we still expect women to care for the young and the old for free. And just as we need a healthcare system and an education system, we need a much better system of care so that all of those educated women can be productive and employed and contributing to the tax base and using all of their talents in society. Similarly, our educational systems need to change. The shape of them needs to change. Rather than thinking of education being something that you do from age 6 to your early 20s, educational systems need to focus much more on the early years when inequality is greatest and the opportunity to even out opportunities is very high. And it also needs to provide opportunities for lifelong learning in a world in which most of us will work for much longer and will have to have many careers over a life. And so in the book, I argue that the shape of the educational system needs to change. And then finally, I'd say, I talk a lot about how work is changing. Work has become much more flexible. The informal sector has always been very flexible, but even the formal sector has become more flexible as people change jobs more, freelancing is much more common, and work that is more precarious. And yet our system of benefits hasn't adapted to that. And so we need to think about the benefits for workers, benefits like pensions, like training, like sick leave, to be more portable and to be able to move with workers across many jobs, including when they work for multiple employers at the same time.
Você vê, irmã, o bicudo. É, a gente comentou isso várias vezes ao longo do dia aqui. Várias vezes as coisas que ela colocou sobre o modelo de contrato social, papel das mulheres, a mudança da questão da formalidade do trabalho. Faz alguns comentários e depois eu complemento. Bom, obrigado, Emerson, pela oportunidade de estar aqui com vocês. Olha, é extraordinário. Eu não sei quantos de vocês tiveram a oportunidade de assisti-la no Roda Viva. Quantos já leram o livro dela também? Se não leram, né? Por favor. Tem que ler. É, eu até falei para o Emerson, falei, nossa, né, que cabeça extraordinária essa senhora possui. Bom, a gente está discutindo aqui sobre a nova agenda, né, Emerson, que você tem essa iniciativa tão ilustre, né, de liderar e de abrir essa discussão tão rica, né, que nós tivemos hoje, estamos tendo. E acho que o consenso é que a gente precisa de mudar. Né, nós precisamos de um novo contrato social. Aliás, ela aborda isso. Né, o Brasil é uma democracia... Acho que tem 32 anos a nossa democracia, é um sistema presidencialista que, em termos de representatividade, né, da sociedade, deixa muito a desejar, um país emergente. Então, assim, não me surpreende o fato de nós termos um contrato social pouco qualificado, né, que não atende às nossas necessidades. Então, acho que ela aborda muito o tema da mulher, né, mas... Quando na agenda ESG nós falamos de diversidade, né, a diversidade vai muito mais além, né, da mulher, ela fala do negro, a diversidade fala do LGBTQIA+, fala dos idosos, dos deficientes. Então, assim, a gente tem um baita de um desafio, né, Emerson, para tratar de contrato social. O que você acha disso? E, na verdade, tem uma questão muito interessante que ela fala, porque... Como é que você construiria um novo modelo de contrato social? Não é uma coisa fácil, né? Não vem assim pronto. A minha inspiração para esse seminário foi, ao ver a entrevista dela e ler o livro, ver que, na verdade, isso é uma realidade que ou a gente vai passo a passo construindo com as lideranças da sociedade civil, leva ao governo, constrói as ligações, reconhece a nossa interdependência, e constrói um novo modelo de contrato social que vai ter que ser, obviamente, sabatinado por todos. Agora, mais adiante, a gente vai ver que não é uma questão muito fácil de conduzir. Ao mesmo tempo, quando você vê a pandemia, o que ela acabou apresentando para nós, nós estamos realmente em uma nova sociedade. A questão da pandemia mudou tudo. Mudou o modelo nosso de trabalhar, mudou a forma que a gente tem de se relacionar, mudou a capacidade de entendimento, por exemplo, a gente está falando aqui na outra mesa sobre o WhatsApp, né? A capacidade que o WhatsApp deu para as pessoas que não tinham emprego, estavam em casa e começaram a trabalhar com o WhatsApp, transformaram completamente a sua visão. E o Brasil tem uma criatividade absolutamente extraordinária para esse momento. O que nós não temos, na verdade, são líderes políticos à altura, essa é a verdade. Tem que dizer nua e cruamente, nós não temos nem Congresso à altura e nem líderes governamentais à altura do desafio que a gente tem pela frente. Então, nós vamos ter que construir isso. Ela toca nesse assunto, inclusive, do Brasil, que é muito interessante, e começar a dizer o seguinte, olha, a sociedade é quem elege quem está lá, e ele nos deve satisfação, não nós a eles. É exatamente o contrário. Pode passar mais um trecho aí, por favor. Countries that have presidential systems tend to have weaker social contracts than countries that have proportional representation. Why is that? Because in proportional representation systems, you need more compromise to look after different groups in society. So I think it's a bigger challenge for countries that have presidential political systems. I guess the other thing I'd say is that there are many developing countries that have developed better social contracts. Developing better systems of health insurance, for example, or pension schemes for the elderly, or improved educational systems. But clearly, in countries where power is very unequal, it is much harder. You know, to go from the bottom of the income distribution to the middle now takes about 9 generations. And so that inequality is clearly translated into a political system which isn't delivering a very generous social contract.
Vocês veem, nós estávamos falando exatamente aqui na mesa anterior das 9 gerações que levam para você conseguir subir e mudar de patamar dentro da sociedade. Em países como o Brasil, onde a desigualdade é muito maior, quer dizer, nós temos uma dificuldade adicional aqui, e a pandemia acabou exacerbando isso. Ela deixou como uma fratura exposta. Nós já sabíamos que o Brasil era desigual, mas tão desigual assim foi o que apareceu na pandemia. E se não fosse o SUS no Brasil, que é o grande herói nacional, na minha opinião, o Sistema Único de Saúde, salvou milhares e milhares de vidas que não teriam condições de sobreviver se nós não tivéssemos essa unificação das unidades básicas de saúde, sistema de atendimento, abnegação do pessoal que trabalha em hospitais, enfermeiras. E aí a gente acaba vendo o quão frágil é a nossa vida. Ela é muito frágil. Nós passamos a depender, para conseguir sobreviver, de enfermeiras, de motoristas de caminhão que levavam alimentação, de frentistas de supermercado que abriam para a gente poder se alimentar, de gente que conseguia entregar comida em casa para poder se alimentar e não fazia diferença nenhuma o quanto você tinha acumulado de fortuna. Você podia sair na rua, pegar a pandemia, morrer com tudo o que você tivesse. Então, eu acho que ela coloca muito bem isso. E o sistema político é um determinante para esse processo. Em países democráticos, você tem uma dificuldade maior, mas o contrato social ele acaba sendo uma coisa mais abrangente. Por favor, Bicudo. Não, acho que o Covid, né, pessoal, o Covid é a ponta do iceberg de um país de 52 milhões de habitantes que vivem na linha da pobreza e 13 milhões em pobreza extrema. Não sei se vocês, claro, devem conhecer esses números. Então, quando você se depara com esse cenário, e na lógica do dia de hoje, sem fugir um pouquinho da conversa, é o tema do carbonocêntrico, né? A gente corre o risco de ficar muito carbonocêntrico e esquecer que nós somos um país que precisa de impacto social positivo. Então, o meio ambiente e o social eles precisam estar um pouquinho mais equilibrados em toda essa equação, né? Mas o Emerson tem toda a razão. Acho que o próximo segmento é muito bacana, né? Que fala dessa crise dos 3 Cs. E eu tenho mais um C para incluir nessa equação. Eu vou voltar para esse C que tem a ver com o que você comentou. Pode passar a próxima, por favor. So, I think social contracts are often renegotiated at times of crisis. If you look in history, whether it was the creation of the European welfare state after World War II or the New Deal in the US after the crisis of the Great Depression, I would argue that we are in such a moment of crisis. The COVID pandemic has been a traumatic experience around the world, and we are also facing a climate crisis and now the reemergence of conflict in Europe. I think those triple crises of COVID, conflict, and climate are certainly, I think, enough pressure to force a discussion about some of the big changes that are needed. The second thing I'd say is that I think social movements have proven to be very powerful for raising things on the agenda. If you think over the last decade, the impact that things like Black Lives Matter or Me Too or Extinction Rebellion and the climate protests around the world have played, I think that is a very powerful force, even in countries that don't have perfect democracies. And the final thing I'd say, and what I think is, I try to make a bit different in this book, is to be able to show, even to the elites, that it's in their interest to have a better social contract, that taking advantage of the talent of children who happen to be born into poor families, for example, means that the whole economy is more productive and efficient and everyone will be better off. And I hope that those kind of economic arguments might sway the politics in a more... Não sei se vocês perceberam, ela falou dos 3 Cs, né? O Covid, o clima... E a guerra. E a guerra, o conflito. E aí eu queria tocar no ponto que você trouxe, que é comando, né? Ou a falta de comando. A gente tem uma crise de liderança, um hiato, né, de liderança,
em todas as esferas, né? no setor privado, no terceiro setor, especialmente no setor público. Então, e é uma responsabilidade nossa, né, de fazer essa articulação. Então, eu queria colocar mais esse C, que é a falta de comando que nós temos, especialmente, né, no nosso país. E a gente precisa, né, de novas lideranças, a gente precisa ter eventos mais, né, mais frequentes como esse para atrair novas lideranças e a gente começar a poder se articular de uma forma mais eficaz. E tem um outro C que é de cultura. Né? A gente vive numa cultura, infelizmente, do ganha-perde. Um tem que ganhar e outro tem que perder. E a cultura tem que ser de ganha-ganha. Em algum momento, a gente precisa mudar o nosso modelo mental entre todos os atores da sociedade para buscar um modelo de ganha-ganha e não de ganha-perde. E acrescentando alguma coisa ao excelente comentário do Bicudo, na verdade, essa crise de liderança ela não é só nossa, né? Você vê no mundo inteiro, se você falar quem é um líder político hoje que me inspira no mundo, muita gente vai responder o Papa. É muito, na verdade, não desmerecendo o Papa, porque é um líder muito importante, mas cadê os, onde estão os líderes políticos? Onde estão as grandes lideranças do mundo? Sucumbiram, né? Não demonstraram a capacidade. Se nós olharmos o conflito da Rússia contra a Ucrânia, né, é realmente uma tristeza que depois de uma pandemia você enfrente uma guerra de um país com o poder bélico que a Rússia tem contra a Ucrânia, que está lá se matando para sobreviver, e olha e fala, não, vamos tomar cuidado, porque, né, o Putin tem armas nucleares, fica todo mundo, as instituições cheias de dedos para saber como reagir, mas é realmente um absurdo, depois de pandemia, ter que enfrentar um problema desse no mundo. Então, hoje, ela tem razão quando ela diz, estas três crises, com a crise de liderança que nós temos, é o momento certo para implementar a mudança do contrato social. Foi aí que foi construída, na época do welfare state, os novos rumos para o mundo e para todos os países. Próximo trecho, por favor. It's a very challenging time politically, and I think part of the reason I wrote the book was to try and identify a different way of saving liberal democracies and also saving capitalism, that unless our capitalist economies have a better social contract underpinning it, we will have the politics of populism and division, which I think is very, very dangerous for our societies. So I agree with you that we are at a very difficult moment politically. I know you have an election coming up soon in Brazil, so I'm sure I can understand why politics is on everyone's minds. But I think we need to demand more of our politicians, and I hope that some of the ideas in this book give a sense of what we should be asking for. The other thing I'd say is that the social contract isn't just about government policies. It's also about everything from how we divide up work at home, how we raise our children, the decisions we make about elderly care, the role of civil society and how that can come together to deal with aspects of a changing social contract. So it's not just the state, although the state has a big role to play in delivering a good social contract. Tá aí, gente. Não é só o Estado. Óbvio que ele tem um papel importante, mas são as lideranças da sociedade civil que vão ter a capacidade de construir este novo modelo. Falou da questão do capitalismo consciente, de um capitalismo mais justo, de um capitalismo que consiga ser inclusivo, né? E todas essas demandas estão colocadas com muita clareza por ela. Não é, Bicudo? Não, sem dúvida, né? A gente tem possibilidade de criar tantas novas iniciativas. Ela falou do papel da mulher, né, no cuidado das crianças, dos idosos. Sempre vai sobrar para a mulher esse papel. Por que não formalizar a economia do cuidado? Né? Por que a iniciativa privada, por exemplo, não precisa do governo para reduzir uma jornada de trabalho? Falou, o quê? Você está falando em reduzir jornada de trabalho? Sim, eu vou inserir mais trabalhadores. Quem que vai pagar essa conta? Sabia quanto custa o Auxílio Brasil? A gente já está pagando essa conta, de alguma forma. Então, você tem que romper com novas práticas e buscar inovação. Os empreendedores sociais inclusivos, as grandes empresas hoje mais tradicionais, e por, por,
por consequência, mais lentas, né, e pouco geridas pela inovação, né, a tendência é você atrair empreendedores sociais, né, com impacto inclusivo, para auxiliar as empresas na transformação do modelo de negócio. Então, é tanta coisa que o setor público, o privado, o terceiro, ou se, né, nessa interdependência, se articulando, que a gente pode criar muita coisa bacana para ter esse impacto positivo. Mas precisa trabalhar, né? Precisa agir, precisa colaborar, precisa ter mais reuniões como essas e assim por diante. Boa. Próximo. I would say that worries about technological unemployment have existed every time there's a big technological change in our societies. And when every new invention happens, people worry, oh no, all the jobs are going to disappear. But historically, at every moment, new jobs have emerged. There are all sorts of new jobs that have already been created by the digital revolution that didn't exist 10 years ago. So I'm fairly confident that new jobs will emerge. It's interesting, I note, that in many countries after COVID, they're facing labor shortages, not a surplus of labor. But I do think that jobs will change fundamentally. Many tasks which used to be done by people will be done by robots, by automation, by digital means. And so it means that people will need to develop new skills that are complementary to what automation can do. Now, you asked about universal basic income. Many people argue that in the future, the jobs will all be done by robots, and we should, it will mean a lot of people will be unemployed, and we won't be able to, they won't be able to support themselves, and we need to just give them a universal basic income to sustain themselves. I don't agree with that proposal, partly because I don't think we'll have, you know, lots and lots of unemployment and underemployment on that scale. Second, I think universal basic income is very inefficient. I think most countries can do a better job of targeting to those who need it the most. Look at Brazil with the cash transfer schemes, the conditional cash transfer schemes, Bolsa Família and things that go to families that need it most. Those programs are much more efficient than giving everyone in the country a universal basic income, even to people who don't need the money. So I would prefer, if you can target, to target it. And I would prefer cash transfer schemes that are targeted, or what are sometimes called earned income tax credits, where if someone gets a very low wage and it's too low to have a decent life, you give them an additional amount to top that up. The other problem I have with universal basic income is that I feel that in every society, since the beginning of time, people were expected to contribute if they were able-bodied adults and be looked after when they're young or when they're old or when they're sick or disabled. And the universal basic income basically is a way of giving up on people and saying you have nothing to contribute to society. And I think that violates the social contract in really since the dawn of human history, in which we support people, but we also ask them to contribute if they can. Esse trecho é interessante porque ela fala da renda básica e até cita o Brasil. Além da questão do desemprego, foi muito bem colocada no painel anterior aqui, desemprego tecnológico que vai surgir com novas oportunidades, mas ela coloca uma questão interessante, né, que a gente tem que estar preparado para, num futuro, conseguir complementar a renda de pessoas que não têm acesso, ou mesmo aquelas que trabalham e ganham muito pouco. Isso é uma coisa que, às vezes, na cabeça de muitos, inclusive empresários, falam, não, isso aí não faz sentido. Né? Aquela ideia, você tem uma ideia de uma economia muito liberal onde não existe a possibilidade de ter uma economia tão liberal em países como o Brasil ou em qualquer lugar hoje. A pandemia mostrou isso de forma muito clara. Nós temos que ter sempre um papel interessante, importante, de redistribuição de renda, às vezes feita pelo Estado. Em determinado momento, bem feita, com controle, com qualidade, com eficiência, com possibilidade de transparência, mas é preciso que isso seja feito. Então, eu acho que ela colocou uma coisa interessante e, para nós, brasileiros, isso também soa como uma coisa bacana, né? É até exemplificar o programa do Auxílio Brasil aqui. É, exatamente. Acho que o ponto é a causa raiz, né, de tudo isso. Quer dizer, a gente precisa um conjunto de ideias e de forças políticas que possam reorganizar a nossa economia, a nossa sociedade, para torná-la mais distributiva e mais inclusiva, especialmente num país como o Brasil. Então, obviamente, todo economista vai dizer
e vai assegurar, eu não sou economista, mas o economista vai dizer, não, o programa é correto, né? Você está melhorando, né? Você está distribuindo renda, né? Você está fazendo um auxílio de forma muito genuína, muito legítima, mas e a causa raiz de tudo isso, né? E o trabalho, né, para você inovar, né, para você reestruturar essa economia para torná-la mais distributiva e mais inclusiva, acho que esse é o grande desafio. Mais o penúltimo trecho agora e depois vamos para o final. So you're quite right that part of what happened after World War II was the experience of the war, and particularly the fact that people from all classes, particularly men who fought in the war, mixed together, and that solidarity that emerged from that experience of suffering together, both those at the front line, but also those who stayed at home, was a powerful basis for creating the modern welfare state. You're absolutely right. COVID was different in the sense that, you know, we all shared the experience together, but the consequences were very different for different people, depending on their conditions. And we saw that people who were disadvantaged suffered more illness, suffered more death. The other thing about COVID, which I think is a great pity, is that in many ways, because people had to isolate, it actually reduced social interaction rather than increased it. But I do think that it also made people aware that there are some risks that we share, and that unless we look after everyone, none of us can be safe. And so in that sense, I think COVID is sort of a fork in the road. We could go one way or the other. We could go down the path of more selfishness, more inequality, solidarity, sharing risks, investing in each other. And I think that is the critical juncture that we are at this moment in history. Now, who is going to help make that choice? You're quite right. Unions played a very big role in the kind of post-war improvement in the social contract. And union membership is far lower now than it was 30, 40, 50 years ago. I would say two things. One, I think unions need to think a bit differently about who they represent, because they were traditionally in manufacturing facilities, and manufacturing has shrunk as a share of GDP in many countries. And I think thinking about unionization of digital workers, of informal sector workers, has become a much bigger issue, and I think that needs to be higher up on the agenda for unions. But I also think other movements can play a role. Movements such as movements of young people who are, you know, pushing the political system to do more on the environment, for example. Movements of women who are demanding better childcare in many countries. And I think those other political forces can play a very important role in defining what the new agenda is. Duas coisas extremamente importantes desse trecho que ela falou. Primeira delas, os sindicatos precisam mudar a sua visão. Não dá para termos mais sindicatos representativos de classes trabalhadoras que lutam por interesses que estão completamente numa agenda ultrapassada. Essa mudança tem que acontecer, os líderes sindicais têm que ser convencidos disso, nós vamos ter que lutar junto com eles para trazê-los para o jogo. A relação capital-trabalho é outra, não é a mesma da década 30, 40 anos atrás. E a segunda coisa é o papel dos jovens. O papel dos jovens é extremamente relevante na construção desta agenda. Agora, recentemente, começou-se um movimento de que o jovem tem que tirar título de eleitor. Teve umas 400 e poucas mil pessoas que tiraram título de eleitor, porque algumas lideranças começaram a falar, gente, vocês precisam votar, vocês não podem deixar de votar, e de repente caiu a ficha, foi todo mundo tirar título de eleitor. Esses jovens que estão tirando título de eleitor, vão trazer eles para o jogo. Eles são aqueles que vão nos ajudar a fazer essa revolução, porque também estes jovens têm uma cabeça na questão ambiental muito diferente da nossa. Eles são realmente já facilmente convencidos, eles estão convencidos de que a agenda ambiental tem que controlar as outras agendas e tem que ser predominante. Então, acho que esse trecho teve um papel legal para a gente mostrar esses dois exemplos. Você não achou, Bicudo? Eu acho que o jovem
tanto no aspecto ambiental como social, Emerson. E vai ser tão bom, né, a gente trazer, porque o nosso gap, a nossa diferença é geracional. Essa cultura do ganha-ganha, quando ela escreve esse livro e fala cuidar, né, uns dos outros, quando você cuida de alguém e você cuida bem, você vai perder alguma coisa. Talvez você vai perder um pouco do seu tempo, do seu foco, né, daquilo que você tem reservado para você. Então, assim, alguém tem que perder alguma coisa. Não dá para ficar ganhando o tempo inteiro. E a busca desse ganha-ganha, que tem a ver com cultura, com o gap geracional que nós temos, e eu acho que essa molecada que está chegando, eu vejo pelos meus filhos, até contei uma historinha ali no almoço, na minha mesa, dá um prazer, né, de ver essa garotada engajada, intolerante, com práticas que erradas, nós ainda toleramos, infelizmente, talvez por estarmos mais acomodados. Então, assim, a gente tem que ter esperança, né, num Brasil melhor. Vamos lá para o último trecho, que é muito bacana. I think, you know, in many ways, many developing countries and emerging markets, like Brazil, are at the early stages of building a new social contract. Up until, you know, traditionally, most of the social contract was the responsibility of families. If someone fell ill or lost their jobs or got sick, the family would have to pitch in to try and support those individuals. And redefining that and moving to a system where you have more social insurance rather than family insurance is the moment that we are in for many developing countries. And it's, you know, part of the national conversation has to be that people, citizens want those things and demand those things. But similarly, there also has to be a willingness to pay tax to pay for those things. And, you know, that deal of getting the better off to pay tax in order to deliver these social benefits is often the central conflict in many countries. And, you know, we haven't yet talked about tax, but I think some of you will. There are many reasons to be worried. The experience of COVID and how it was handled in the world was not good. We didn't share. It was a global problem. We all tried to fight it from our national silos, and that didn't work. Inequality got worse during COVID. Many children had huge losses of educational opportunities that they will never recover from. So it was a terrible, terrible time. My book is hopeful. But it's hope based in evidence. It's hope based in examples of concrete cases where people have found better solutions. And so part of what I want to show is that it is economically and socially possible to give everyone in society more opportunities and greater security, and that we are all better off if we do that. And I guess my main message to people is, you know, vote for politicians who offer you a better social contract, because I think that will mean that all of us in society have a better future ahead of us. And of course, voting isn't the only thing, but voting is quite an important thing in terms of the rules that govern our societies. And then there are things we can all do as individual citizens that also contribute to a better social contract, whether it's, you know, how we choose to what sort of transport we choose, how we choose to divide labor in our homes. There are all sorts of things that we can do as consumers and as employees in the places we work to try and improve the social contract. But probably the most important political act is who we vote for. I was born in Egypt, and I came from actually quite an academic family. My father was a scientist, my grandfather was a scientist, but then we lost everything in the nationalizations in Egypt in the 1960s. So we started from scratch. So, you know, I experienced massive downward social mobility from being pretty well off to not having very much. And then basically it was education that saved us. My father had an education, he was able to get a job.
He put huge emphasis on us getting an education. He would always say, they can take everything away from you except your education. And so we were, you know, we were really encouraged to do well at school. And that was my salvation. And that was what enabled me to then get a scholarship, do a PhD in Oxford, and then go on to have a career. So I think that personal experience of how things, you know, social mobility is very fragile, and how education is really the path forward for improving your life. I think that personal experience obviously shaped my intellectual thinking and is reflected in the book. Como vocês podem ver, não foi à toa que ela me inspirou. Essa mulher tem 37 anos, a mais nova vice-presidente do Banco Mundial. Da história do Banco Mundial, é do FMI, diretora-geral do London School of Business, com 37 anos. Isso é para a gente entender, e foi para o zero depois do Egito. Perdeu tudo no Egito, a família dela foi para o zero, e ela reconstruiu tudo através do conhecimento, através da educação, através do estudo. Então, quando a gente pensa que não tem saída, que acabou, que agora nós estamos... né? É um belo exemplo desse, que valia 10 seminários para a gente ficar discutindo aqui, porque, de fato, é uma revolução, né? Em curso. E a gente não percebe, não olha, não vê. Às vezes está na nossa frente, né? Eu acho que a inspiração para esse seminário, em cima desse livro e tudo que a gente construiu, ela não vai se terminar hoje aqui, obviamente. E a mensagem é de esperança, porque eu tenho esperança de que nós vamos construir um país melhor do que esse. Não é, Bicudo? Não, sem dúvida, Emerson. Acho que a educação é o centro de tudo. Acho que é uma prova, né, o testemunho dela. Mas também, quando nós olhamos no aspecto educacional no Brasil, né, seja a falta de educação ou mesmo o currículo básico do MEC, ele não aborda o tema do desenvolvimento sustentável, ele não trata absolutamente de toda essa dinâmica, esse desafio que nós temos pela frente. Então, a gente precisa de uma reforma profunda, e eu falo da educação básica, né, acessível a todos, né, de ter esse tipo de preparo, né, para a nossa população. Então, eu acho que o desafio é muito grande, temos muito trabalho, mas estamos muito animados, viu, Emerson? E você conta aí com a minha ajuda pessoal, com o CBED, né, para te apoiar, para apoiar a todos, né, nessa trajetória, né, nesse desafio, nessa jornada, né, que não é fácil, mas que é possível. Né? É, eu acho que hoje a gente começa uma nova jornada. Eu acho que nós estamos construindo um caminho diferenciado. Nos conhecemos várias pessoas de várias entidades aqui. A ideia da agenda vem disso, que a gente consiga, a partir de agora, criar um núcleo para transformar essa agenda numa coisa que seja real. Estamos num ano de mobilização muito forte. Tem entidades poderosas aqui com a gente, né? Só além de CBED, ZABES, todas as GCSM e outras entidades, nós sabemos aqui, são, mais do que isso, são pessoas, né, que estão por trás dela, que podem nos levar a caminhos muito diferenciados. E, em vez de abrir para o debate aqui, eu acho que é interessante, nós temos um café servido para todos nós ali fora, que a gente continue, tem mais 15 minutinhos aí, conseguimos terminar just in time, como a gente gostaria. Queria, de fato, agradecer a presença de todos vocês aqui. Fiquei muito, muito feliz de ver que nós conseguimos construir um caminho bacana, novo, diferenciado. Queria agradecer ao Bicudo por estar aqui, ao CBEDS, às entidades que nos apoiaram, aos patrocinadores, ao Capitalismo Consciente, Bravo, Banco Itaú, Vibra, Solvi, Klabin, todos vocês fizeram desse evento um sucesso, Flextronics. E eu acho que nós temos, assim, oportunidade de fazer muitos outros iguais a esse e começarmos essa nova agenda. Muito obrigado, parabéns a todos e até já.